Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Meus queridos e minhas queridas, sejam todos muito bem-vindos à nossa família Crochê e um pouco de tudo. Sou Eli Milk. É, para quem não me conhece, né? É, aqui o meu canal eu apresento várias coisas, né? Vários conteúdo. E quem tá chegando agora, quero agradecer, né, pelos nossos 49k que nós completamos esses dias e tem um vídeo gente rolando aí que eu coloquei esses dias aí de uma videoaula e tem é, algumas algo ali para poder estar tá fazendo para participar de um sorteio tá pelos nossos 49k então se você assistir a videoaula do primeiro vídeo é, do nosso tapetinho é Cláudia Cardoso você vai entender o que, que tem que fazer lá no vídeo tá bom para quem quiser participar então, gente, ó, aqui eu vim apresentar o jogo de banheiro Cláudia Cardoso. Porque o jogo de banheiro? Gente, eu fiz dois tapetinhos que eu já apresentei pra vocês na videoaula, né? Eu fiz a peça piloto, depois eu ensinei uma peça. E agora eu vim trazer a tampa do vaso. Gente, eu não fiz a videoaula da tampa do vaso, porque, gente, eu trabalho com fio número 8. E, ó, como que ficou a tampa do meu vaso? Gente, olha que coisa linda que ficou. Quando você for fazer a sua tampa, gente, eu sempre meço, eu coloco, faço meu tapetinho, depois eu coloco ele na bacia e vou ali observando ali o que que eu tenho que fazer de diferente, é, menor, pra ficar, encaixar direitinho. Então, o meu aqui no meio, ó, eu comecei com sete correntinhas mais uma, tá? Aí deu certinho, bateu certinho igualzinho o que eu ensino no tapete então quem quiser fazer gente a tampa da bacia você que trabalha aí com fio 6 você pode colocar o tanto de correntinha que você quiser aqui mais um você vai medir na sua bacia você mede essa parte aqui quanto que dá vamos supor que aqui dá 25 e aqui dá 25 você vai descontar 50 centímetros que essas duas partes aí você vai pôr o tanto de correntinha que você precisa para fazer o meio entendeu que aí vai dar certinho então, como eu trabalho com fio 8, se eu ensinar você a fazer o tapete seu no fio 8, na tampa do vaso não vai ficar igual a minha, certo? Porque às vezes você vai ter que aumentar os pontos para ficar maior e encaixar direitinho, tá OK? Então, através dos tapetinhos você consegue fazer a tampa da sua bacia aí. Então, gente, ó, fiz isso aqui, olha que belezinha que ficou. Fiz igualzinho, né? Igualzinho, igualzinho. A única diferença foi aqui no meio, aqui fiz a redinha, ó. Pus essa redinha que eu costumo fazer sempre. A única diferença dessa redinha agora é que eu fiz os pontinhos picô aqui para ela ficar mais um acabamento mais bonitinho aqui, ó. Coloquei o esse cordãozinho aqui que eu coloco em todos. Porque, gente, aqui, ó, ela do jeito que ela tá aqui, ela encaixa direitinho na minha tampa. É, depois vocês vão ver lá na no, no meu no meu banheiro lá, como que ficou. Então, encaixa direitinho. Aí, eu coloco essa, esse cordãozinho, porque se a tampa da pessoa for menor, ela vai colocar esse cordãozinho e ela vai franzir aqui, ó. Ela vai puxar aqui e vai dar um lacinho aqui vai ficar legalzinho, ó. Faz isso aqui, dá um lacinho e coloca lá, encaixa direitinho. Gente, deixa eu falar aqui, ó, Algumas pessoas vai, vai estranhar, que eu tô com esse band-aid aqui no meu dedo. Mas eu tô fazendo aí um tratamento, tá, gente, na minha unha, e eu cortei ela bem curtinha, então, ficou aqui um... Fica essa cabecinha aqui do dedo aqui muito feia, então, eu não gosto, tá? aí fica meio estranho. Aí, por isso que eu coloquei esse band-aid aqui, tá? Logo, logo ela cresce, daí a gente não usa mais o band-aid. Mas, então, você vai... Eu tô usando um remedinho aí nela, tal, para poder é... sarar, né, Ou algo que tem aqui na minha unha. Então, por isso que eu tô usando o band-aid. Então tá aqui gente, espero que vocês tenham gostado tá do meu vídeo e eu vou mostrar para vocês ele lá no banheiro tá como que ficou aqui ó é, para quem ainda não assistiu a aula eu fiz esses dois tapetes aqui ó fiz uma peça piloto e depois eu fiz um, a videoaula tem duas é, são duas partes tá a videoaula deixa eu cortar esse fiozinho aqui gente que ele tá mais aqui ó tem duas, do, duas partes a videoaula tem a primeira parte e a segunda parte que eu dou, finalizo ele. Então, não deu para fazer um, uma, um vídeo só. O tapete chama Cláudia Cardoso, como eu tenho falado para vocês. Se vocês assistirem a primeira parte do vídeo, assiste o comecinho, que eu explico lá o porquê que eu fiz esse tapete, da onde que eu tirei, quem que foi a artesã que criou ele, que não fui eu. Tá? E vocês vão saber toda a história o porquê que eu fiz esse tapete aqui, olha que lindo. lá na videoaula eu passo no, na segunda parte eu passo a medida, eu passo quanto que eu gastei tá de material para fazer. de início ia ficar só o parzinho assim, ó. daí eu resolvi fazer a, a tampa do vaso. então ele ficou muito lindo gente, ficou muito lindo mesmo. agora o que que eu vou fazer? eu vou Publicar ele, fiz ele a pronta entrega, eu estou vendendo ele por cento e reais as três peças. Tá saindo quarenta reais cada peça, tá? Porque ele é um tapetinho assim, que ele é fácil, mas é um tapetinho meio elaborado, né? Ele tem esses detalhezinhos aqui, ó. Esses detalhe, tem esses detalhezinhos aqui em ponto, em relevo, o bico. Então, é um tapetinho assim, bem trabalhado e ficou, gente, muito lindo. Então tá aí, ó. Então, se não assistiu minha aula ainda, vai lá assistir para você fazer, tá bom? Então, gente, ó, beijos para todos. É, eu vou colocar ele lá no banheiro e não termina aí, deixa um joinha para mim, um comentário, o que que você achou do meu tapete? O que que você achou aí do meu, do meu jogo de banheiro? E se você já assistiu lá a aula, o que que você achou? Tá bom? Então, beijos para todos, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Olha aqui, gente, como que ficou o tapete, ó. Ficou assim, ó. Ó, que lindo que ficou. Aqui, ó, deixa eu erguer aqui pra vocês irem dentro. Ó, fica assim, até linha. Aqui, gente, eu ainda preciso cortar aqui esse fiozinho, né? Que eu não cortei, ainda só tava vendo aqui como que ficava. Então, fica assim a telinha, ó, mudei um pouquinho aqui o modelo, fiz esse picôzinho na ponta pra ficar mais bonitinho, e a telinha assim, ó, bem legalzinho, né? Então, deixa eu fechar aqui, ó, ficou bem legalzinho, né? Então, tá é isso aí, gente, espero que vocês tenham gostado, tá?